Oi. Quem entrou aí no Discord? Forte também. Ai, ai, ai. Opa, opa. Ai, tá rolando os tapas aqui. Eita porra! Eita porra! Tô muito engraçado. Vem cá com essa traseira aqui pra pegar um vácuo. Pô, pegou mal isso, eu acho. Viu? Edu, vai pra onde? Volta aqui, vamos conversar. Tô chamando ali no box, hein? Porra, nem me responde, miserável. Vai furar o pneu também, quer ver? Aí foi safado de sua parte, né? Não podia dar uma brechinha? Não podia dar uma brechinha, não? Ai, briga tá boa, briga tá boa. Eu tô aqui no modo de pagar de sempre. Porra, eles falam que estão caindo no tapa, né? Tá parecendo marido e mulher, tudo se estapeando aqui. Ah, merda. Nossa. Deixa eu passar por um lugar impossível. Vou chegar. Tô achando que eu sou tão frouxo. Botei o carro ali no verdinho. Vou passar ele, vou passar ele. Distracionei, quase que eu fui pra São Gonçalo.
Foi mal. Nossa, ela tá meu ritmo. Esperava que ia conseguir parar ali, velho. Jurava, velho, isso é sacanagem. Eu ainda joguei o carro mais pra dentro, ele girou, mas não rolou. Pô, deu um break test aqui, cara. Na safadeza, deu um break test aqui, esse Duque. Porra, falar lá na, no, na areia, mano. Um break test dele. Caraca, lagou. Puta merda, travou pra mim aqui. Nem sei onde eu tô agora. Que merda que aconteceu, cara? Ué? Ih, caiu. Falou, alô. Vamos chutando aí. Caiu. Caiu, o servidor caiu. Ah. Carai, tava na frente. O Luiz que... Luiz é, tá Luiz. Acho que o Luiz caiu. Pô, cara, do nada eu tava grudado no Edu. Do nada a tela travou, quando voltou tava de cara com a parede. Ele deu um porradão, o volante ficou torto. Falei, cara, do nada, como assim? Eu pensei até que fosse minha internet.